YouTube, aqui fala é Jack. E hoje a gente tá com um vídeo como fazer uma... Tenta adivinhar? Geladeira que funciona. Então, galerinha, eu vou te ensinar. Então, vocês vão pegar um bloco de quartzo, um carrinho com um baú e um trio. Vocês vão fazer bem assim e fazer esse negócio. E por uma escadinha. Aí vocês vão colocar o trio aqui e pegar o baú do carrinho e empurrar ele. Aí o carrinho vai bem aqui e fica preto, mas espera aí. Ah, tá, galerinha. Eu tinha que quebrar esse bloco. Aí, galerinha, aí vocês vão pegar isso daqui e colocar bem aqui. Aí vai fazer a escadinha. Ó. Ó. Já foi? Ixi. Assim, ó. Pronto. E, gente, dá pra colocar uma coisa, olha. Tá vendo? Então, galerinha, agora a gente vai fazer a mesa. Vou pegar as coisas. Então, galerinha, opa, peraí. Desculpa, gente, o Eteva sempre acontece. Vocês vão ter que fazer assim. Vai pegar isso daqui, é uma linha de aranha. Vocês vão fazer assim. Ah, peraí, gente. Nossa. Assim. Vocês vão pegar isso e colocar assim. Gente, tá assim, é normal, tá? Ele buga. Acho que é o meu, hein? Aí vai ficar assim. Então, galera, vai ser bem assim agora. Como fazer uma cadeira de jantar. Então, galerinha, vai ser bem assim. Ah, peraí, gente. Ai, gente, eu odeio esse intervalo. Vocês vão fazer assim. Não precisa escrever nada. Aí vocês vão pegar um bloco, fazer assim. Aí vocês vão fazer assim. Assim. E essa cadeira dá pra sentar. De verdade. E dá pra mostrar, ó. Ixi. Ah, esquece. Então... Esquece. Então, galerinha, esse foi o vídeo, então. Falou!
Peraí, apertei o botão errado.